Fala galera, beleza com vocês? Marcelo Miguel aqui da Auto Paris Rio, empresa, oficina especializada em DS, Peugeot, Citroën, Renault, tá bom? Então, vamos lá, que hoje já é quinta-feira, tem diagnóstico, como sempre. Vamos lá. Galera, voltando, se vocês quiserem agendar, fazer serviço aqui na Auto Paris, tá? Vai estar lá na descrição, lá o nosso telefone do WhatsApp, tá? Não adianta ligar, tem que mandar mensagem. Manda mensagem lá, que a Beatriz vai estar lá para atender vocês. Vamos dar todas as informações que vocês precisarem, tá? Caso seja revisão, seja diagnóstico, e trabalhando somente com agendamento, tá bom? Forte abraço, vamos para diagnóstico. Vamos lá, galera. Aircross C3 Aircross. Bom, 1.6 motor C5 veio para solucionar um barulho, né? Trocamos bucha da barra estabilizadora. Aqui, ó, trocamos a bucha da barra estabilizadora e trocamos bieletas. Botamos aqui bieletas da Axios, melhor, tá? Então já tá pronta essa parte. Só que, galera, nesse período aí que eu fui testando o carro, que esse carro aqui tava saindo a correia, tá? Então já ajeitamos essa parte também. Ventilação interna, a ventilação interna dele parou do nada. Eu falei, meu Deus, o que pode ser? E aí caí na investigação. Saber qual é a vantagem de você levar seu carro numa oficina completa? O que eu digo de completa? Uma oficina que mexe com mecânica, mexe com elétrica, mexe com injeção, mexe com módulo, mexe com ar-condicionado, mexe com câmbio. E galera, não é que te mexe por mexer, não. A gente entende que sabe o que está fazendo, tá bom? Então, se liga aqui no diagnóstico do ventilação interna. Caso o teu páreo, é uma dica boa. Galera, tô aqui com um esquema elétrico da Doutorier. Aqui, ó, bem completinho, top de linha. Seguinte, ele parou a ventilação e aí eu parei aqui, ó. Vou até dar uma dica também para galera da reparação que faz diagnóstico, tá? Para não dar o mole, que eu odeio, galera. Quando a gente dá mole, a gente tem que falar também. O negócio é transparência. Parou de funcionar e eu fui ver como funciona a ventilação. Então aqui é um módulo, módulo não, né? É um módulozinho. Pelo menos é o interruptor de passagem, né? Que é o que você é o seletor. Primeira, segunda velocidade, é o botão de ligar o ar-condicionado, de ligar, enfim. Tá aqui, ó. Todo o esquema elétrico dele. Aqui é a resistência do eletroventilador, que ele determina aí a velocidade da ventilação. Aqui está o motor, ó, tá? Então, galera, aqui que eu fui verificar as alimentações. Tudo que está em vermelho aqui é alimentação positiva, marrom negativo, tá bom? Então essa aqui vem a alimentaçãozinha. Esse relé aqui é o mesmo da luz de posição. Esse segundo aqui, que é o positivo, tá? Que alimenta esse módulozinho aqui. É um módulo, tá, galera? Porque aqui, ó, ele joga um positivo só, tem um negativo. E aqui, ó, ele controla as variações aqui do atuador, ó, das portinholas. Olha que legal, ó. Tá vendo? Ele controla da circulação interna e externa. Então ele manda o positivo e negativo para ele abrir, para fechar, conforme tu aperta o botãozinho, tá bom? Então aqui, ó, são 1, 2, 3, 4, 5 fios. E aqui vai determinar também quando ele joga um negativo aqui, depois aqui, cada um relacionado a uma velocidade. Então vamos aqui. Nessa parte aqui, galera, fui verificar e eu vi o fusível F23 e tá bom, tá top, tá? Esse F23 vem lá do comutador de ignição. Aí, querido, fui ver logo o carro, tá? E fui ver logo esse fusível. Eu vou te mostrar aqui aonde fica esse fusível. O F23 é mais fácil, ele já fica ali, tá na cara, né? Aí, ó, F23. Show, fusível bom. O que eu fiz, galera? O erro que eu cometi foi isso aqui, ó. Eu fui pro carro, fiz aqui e já saí desmontando
eu não fui estudar mais o esquema elétrico, ou pelo menos eu podia ter imprimido e deixado o esquema elétrico aqui comigo. E aí eu fui verificar, verifiquei a questão da alimentação aqui, ó, o positivo que chega aqui, tá? E os negativos, tá? De controle. E aí, esse aqui é o de entrada, e esses daqui, galera, os mais grossos são da ventilação, e esse aqui é aqueles que é da portinhola, né? Da recirculação de ar. E eu vi que tá chegando, tá indo. Só que, galera, eu não estudei o esquema elétrico. Eu sempre primo por isso, né? De estudar o esquema elétrico. E para quê? Para eu entender. Eu pensava que aqui saíam os positivos e lá no ventilador já tinha um negativo, que normalmente é assim. Esse carro não, é o contrário. O negativo é controlado e o positivo é direto. Tá? Então vamos ver no esquema elétrico? Vamos lá. Então aqui, galera, tudo no esquema elétrico, ó. Tá vendo que só tem um negativo aqui e aqui é tudo branquinho? Isso aqui é controle, porque tá tudo são todas as alimentações controladas. E aí eu vi, caraca, isso aqui é negativo. Então positivo aqui é direto. Ó, aí eu fui pegando aqui, o positivo vai passar por um relé. Tem o fusível, aí eu verifiquei o fusível F10 que fica na BFRM, não é mais BSM, tá bom? Então na BFRM vem aqui esse fusível e esse fusível e vem esse relé. Então eu verifiquei o fusível, ok. Eu falei assim, opa, então vamos pro relé. Aí eu comecei a caminhar corretamente. Por quê? Eu estudei agora sim, eu analisei, estudei. Então tem que estudar o esquema elétrico, entender primeiro e depois mexer. Tá bom, galera? Não cometa esse erro. Então vamos lá. F10, ok. Tá? Que o F10 é nessa posição aqui, ó. Esse fusível aqui. Max. Ó. Bonzinho, fusível. Tá? E o relé R04 é esse aqui. Eu já desmontei ele. Que eu vou mostrar para vocês como ele está. Tá? Mas antes de mostrar, porque vai ser meio ruim para tirar ele daqui, possivelmente eu vou acabar de quebrar ele, tá? Que eu tirei a capinha para olhar ele, ver ele por dentro, o que está acontecendo, porque ele tá ruim, tá? Aqui, galera, vem o positivo, ó. Deixa eu ver, ó. Esse é o positivo 30 do relé, que é o que vem do fusível, tá? Vamos para o esquema elétrico de novo, para vocês entenderem. Vem esse fusível aqui, vem do fusível e vem para o relé, que é o 30. 30 não, 30. Vamos botar como 30. 30 e aqui a saída é o 87 do relé, tá bom? O relé, quando eu ligo a chave e boto para solicitação do ar-condicionado, que esse carro só funciona a ventilação com o carro ligado, tá? Ele imanta a bobina do relé. Então o relé tá bom nesse quesito. Só que o relé ele é separado em duas partes. A parte elétrica, uma parte, são três partes, né? Parte elétrica e parte mecânica. Só que tem três partezinhas aqui que a gente tem que analisar. A parte elétrica da bobina, a parte mecânica, que isso aqui é uma chapinha que dá contato aqui no 30, e o próprio, né, a parte elétrica do contato. Então aqui, ó, galera, o que acontece? Aqui, ó, nessa parte, deixa eu dar um zoom aqui. Chega o 30, tá? Agora eu vou ligar o carro, ó. Eu vou ligar o carro, tá vendo? Chega aqui. Quando essa bobina aqui, ele cria um campo eletromagnético, essa chapinha faz isso aqui, ó. Entendeu? Ela faz esse movimento, ó. Tá vendo? Vocês viram lá saindo a fagulha? Então vamos lá, vocês vão entender o que está acontecendo. Eu vou ligar o carro aqui, a ventilação já está ligada, tá? Vamos ligar o carro. Liguei o carro. Deixa eu só verificar se realmente está assim. Às vezes eu posso ter desligado. Não, está ligado. Está ligado porque o ar-condicionado ligou. A solicitação do ar-condicionado veio, ó. Subiu a pressão. Ó. Olha lá a posição da chapinha. Ó.
Tá aqui a luz. Vou botar a iluminação para você.